O Flamengo aposta no gás do sprint final para ultrapassar o Internacional na corrida e levar o troféu do Brasileirão na linha de chegada. Com uma semana livre, o elenco espera ter superado o desgaste para atropelar. De camarote, desde o último domingo, quando empatou por 1-1 contra o Red Bull Bragantino, o rubro-negro trocou o cansaço por descanso. Antes de ir até Bragança Paulista, o Fla havia jogado contra Sport e Vasco. A maratona gerou revolta na Gávea, já que os principais adversários não tiveram estes desafios em série. Os dirigentes pediram à Confederação Brasileira de Futebol adiantamento do jogo, mas foi em vão. Mais vivo do que nunca na disputa, os atuais campeões apostam que a perna pode pesar ao Colorado e ao Atlético Mineiro. Principais concorrentes ao título, os dois atuaram na última quarta-feira e terão duelos mais que decisivos. Os gaúchos visitam o Vasco enquanto o Galo recebe o Bahia. O Fla encara o Corinthians às 16 horas no Maracanã, mas de olho aberto no que acontece em São Januário.